Fala aí galera do YouTube, beleza? Tô eu aqui fazendo mais um review pra vocês e dessa vez o review de hoje vai ser da figura aí da série Spider-Man Origins ou Marvel Legends, que eu tô considerando aqui, que é o Dr. Octopus, tá? Por que que eu considero Spider-Man Origins e Spider-Man. Desculpa. Por que que eu considero Spider-Man Origins e Marvel Legends, pessoal? Porque na Marvel Legends saiu o Dr. Octopus, foi a estreia desse brinquedo da Marvel Legends, desse estilo de brinquedo, tá? Porque o Dr. Octopus já apareceu no Homem-Aranha faz séculos, tempos, né? E essa o formato dessa figura, o estilo dessa figura, ela apareceu na Marvel Legends. E ela ganhou uma repintura pro Spider-Man Origins, tá? E aí eu tô considerando como Spider-Man Origins e Marvel Legends, tá, pessoal? Aqui eles aí vem com as garras deles, né? As garras elas são removíveis, tá, pessoal? Aqui, ó. Só você tirar aqui, depois eu tiro para mostrar mais as garras. O óculos dele aqui, ó. Ele não sai, tá, pessoal? Deixa eu dar um ligar aqui a luz da câmera para mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. Se você tirar o óculos assim, só colocar o olho um pouquinho para cima, já dá pra ver aqui um pouco do olho do Octavio, só que o olho dele não é pintado, tá, pessoal? É um olho cor de pele. Ó, cadê? Não sei se eu vou conseguir dar mais um zoom. Ó, tô dando aqui pra vocês, tá? Tão vendo? O olho dele aqui? Ele é um olho cor de pele, tá, pessoal? Como Marvel Legends, ele é detalhado, só que eu achei esse Dr. Octopus meio fraquinho em detalhe, tá? Ele não tem muito detalhe assim. Detalhe da roupa é bem legal. Deixa eu tirar a garra aqui. A garra você pode articular ela, tá? Não é igual daquele Dr. Octopus do Homem-Aranha 3 que você só. Ela só fica pra frente assim, você não pode virar ela pra trás, fazer o que você quiser com as garras, tá? Parece que tem tipo de um arame dentro, ó. Você pode fazer a articulação que você quiser, tá? Ela fecha aqui, ó. Normal. Tá, abre. Ele é articulado aqui, pessoal. Ele é articulado na cabeça, nos braços, no cotovelo. Aqui no torso dele também tem uma articulação, tá? Ele vira nas pernas também articulado. Aqui no joelho também. No pé dele também tem articulação, tá? Que mais nas garras elas são articuladas aqui, ó. Tão vendo, ó? Aqui. E, ó, deixa eu dar um zoom. E aqui, ó, ela tem uma articulação aqui que você pode dobrar. Só que a minha não tá dobrando, tá? Mas ela dobra assim, ó, porque tem esse tipo de pininho aqui que faz dobrar, tá, pessoal? Aqui, ó, o detalhe das garras, eu vou tirar essa daqui. Não é difícil de encaixar a garra, tá? Ó. Onde tá meu dedo? É facinho. Não tem que aplicar força, muita força. Tá? Ó. Encaixei, tirei. Vai pra lá, Octopus. E tá aqui a garra, ó. Ela tem um pouco de detalhe, sim, ó. Bem legal. Aqui o pininho que você encaixa nas costas dele.
Ó, pessoal, ele não é pesado, tá? Ele é leve. Por mais que essas quatro garras que ele carrega aí nas costas, ele é leve, tá? Para carregar. Pessoal, ó, ele tem um detalhe aqui, ó, da cara dele. A cara dele também é detalhada, eu gostei. Por mais que ele não tenha poucos detalhes assim, ó, a cara dele é bem detalhada, ó. Na bochecha dele, ó. Tá. Aqui, ó, que eu já falei do olho dele. O óculos dele não sai, tá? Aqui na orelha dele. Tá? Boca. O cabelo dele. E é isso daí, pessoal. Se vocês gostaram, por favor, clique no gostei aqui embaixo, tá? Ó, eu queria pedir um favor para vocês. Para vocês que são inscritos aí, que não são inscritos também, por favor, ajude na divulgação do canal. Se você conhece um amigo aí que coleciona figuras de ação, assim, fala pra ele vir aqui entrar no canal, tá? E comenta, pessoal, se tá bom, se tá ruim, tá? Se tem que melhorar, se não. E é isso daí, galera. E até o próximo vídeo.